O judô é o segundo esporte em número de medalhas olímpicas no Brasil. Até os Jogos de Pequim foram 15, uma a menos que a vela. Bom, mudando de assunto, você sabe que a Band é o canal da Indy no Brasil, não é? A temporada 2011 já começou e, para variar, tem Andretti na parada. Essa tradição começou no final dos anos 60 com o vovô Mário Andretti e segue com o Marco, o sangue novo da família que anda sempre a mil. Preste atenção neste piloto. Você sabe quem é? Ele tem 24 anos e corre na Fórmula Indy. Seu nome? Marco. Sobrenome? Andretti. Marco ainda busca o seu espaço no mundo da velocidade. Ao todo, ele já disputou 48 grandes prêmios na Indy. Venceu apenas uma prova na Califórnia em 2006, seu ano de estreia. Olha só, vem a bandeira quadriculada, ganha Marco Andretti! Marco tem um longo caminho a percorrer, afinal, ele ainda não fez nenhuma contribuição substancial à recheada sala de troféus dos Andretti, ao contrário do seu pai, Michael. A sua característica principal sempre foi a agressividade. Michael parecia não ter medo na hora de investir em uma ultrapassagem. Tanto arrojo lhe valeu o título da Indy na temporada de 1991. Vem Michael Andretti! Vai ganhar a prova! Bandeira branca na mão, vai ser trocada pela quadriculada, vai ganhar Michael Andretti! Atenção! É uma grande vitória de Michael Andretti! Primeiro colocado Andretti! Ao todo, Michael venceu 42 corridas. É o piloto com o maior número de vitórias na história da categoria. Michael se acostumou a fazer temporadas regulares, sempre brigando pelo título. Ganhou a confiança e o carinho da torcida, se tornou um símbolo de velocidade nos Estados Unidos. O único período que não traz boas lembranças a Michael é a temporada de 1993, quando acertou a sua ida à Fórmula 1 para ser companheiro de equipe de Ayrton Senna na McLaren. Uma série de quebras e acidentes lhe mostraram que a sua decisão não tinha sido acertada. Na temporada seguinte, Michael voltou à Indy e às vitórias. Em 2002, Michael decidiu encerrar a carreira, mas não aguentou por muito tempo. Em 2007, ele ainda disputaria as 500 milhas de Indianápolis ao lado do filho. Atualmente, Michael é chefe da equipe Andretti Auto Esporte. Tal pai, tal filho, tal avô. O mais velho e mais vencedor dos Andretti merece todo o respeito. Nascido na Itália e naturalizado norte-americano, Mário Andretti levou o amor pela velocidade e o sonho de ser campeão pela sua nova pátria até o limite. E conseguiu, por 4 vezes, nos anos de 65, 66, 69 e 84. Já aplaudido de pé, última volta de Mário Andretti. Bem-vindo, Andretti. Olha só, vai receber bandeirada para Mário Andretti, o grande ganhador. Seguindo os passos de Alberto Ascari, migrou para a Fórmula 1, disputou 14 temporadas e conquistou o Mundial em 1978. Raríssimos pilotos realizaram o feito de ser campeão nas duas categorias. Sem falar na vitória nas 500 milhas de Indianápolis em 1969. Hoje em dia, Mário relaxa em sua vinícola na Califórnia, mas não consegue abandonar as pistas. Ele atua ainda como consultor da equipe Andretti. Você talvez ainda não saiba quem é esse garoto, mas pelo menos já conhece a história que carrega o seu sobrenome.